Bom dia, bom dia. Bom dia a todos e todas. Gostaria de agradecer ao Puxeu por ter aceitado o convite para estar aqui. Agradeço a Luiz Helena Siqueira Corrêa pelo convite para mediar esta sessão. Agradeço à comissão organizadora do 5º Congresso Internacional de Literatura e Ecocrítica pela oportunidade. Me desculpar aí ao público pelo transtorno e da mudança de link de última hora. O campus da Universidade Federal de Rondônia está sem internet, e aí os técnicos não conseguiram fazer a transmissão de lá no canal oficial da universidade. A gente pegou aqui o canal do mestrado em Estudos Literários para poder fazer essa transmissão. A Heloísa Alberto pediu para agradecer a você em nome dela, também por estar aqui conosco. Meses atrás, quando a Heloísa me propôs a mesa, ou eu propus a ela, ela falou que foi propus a ela, a ideia era convidar o Vicente Francescin e o Alberto Puxeu para um bate-papo comigo, que seria agora para comemorar o aniversário do Cecim. E como o Vicente já estava doente, a gente esperou para fazer os convites. E aí, no dia 7 de agosto deste ano, infelizmente, o Vicente Francescin faleceu em Belém, aos 75 anos de idade. E estamos aqui, então, hoje para homenageá-lo. Alberto vai falar sobre a obra dele. Considerado uma das vozes mais marcantes da literatura brasileira contemporânea, Francescin criou Viagem a Andara, o livro invisível, desde 1979. Em 2020, a editora Pakatatu publicou a obra completa de Viagem Andara, o livro invisível. Esse volume aqui, que creio que ainda seja disponível na editora. Um volume bem bonito. E tenho ele com dedicatória do Vicente. Bem bacana, quem comprou na pré-venda. Bom, a obra de Andara nasce em solo crítico da Floresta Sagrada e da necessidade que escrevamos uma outra história, diversa da história dos erros imposta pela razão instrumental ocidental, para, como disse o autor, matar o olho culto herdado às tradições da opressão ocidental sobre nós. Em outubro de 2017, Heloísa Helena Corrêa Siqueira e eu entrevistamos o Vicente Francescin. Esqueci de me apresentar, eu sou o Vitor Sey, professor da Universidade Federal do Espírito Santo. E até 2019 eu trabalhei na UNIR, Porto Velho. Então, em outubro de 2017, a Luiz e eu entrevistamos o Vicente Francescin, quando dissemos que Andara nasceu com uma metáfora da Amazônia e se expandiu para outros lugares e tempos, ele nos corrigiu. Ele disse que Andara converte a Amazônia em uma metáfora da vida. Aí eu cito um trecho do início da entrevista. O Cecim disse: "É bem simples, eu simplesmente sinto a realidade do que escrevo. Não a realidade da vida no que escrevo, a realidade do que escrevo. Tentarei ser mais claro. Eu creio na realidade do que escrevo. À medida que as palavras vão saindo pelas minhas mãos, elas vão se tornando realidades para mim. Claro que para isso é preciso abandonar completamente todas as noções que foram criadas sobre a literatura. A literatura constituída ao longo dos séculos pela cultura, por essas noções, a literatura que não é para ser vivida como real, é para ser lida. Isso não serve para mim. Eu preciso criar realidades verbais onde possa existir. Nelas, o que chamamos vida real está presente, claro. Embora, por ser metamorfoseado em verbo, seja uma literatura a que sai através de mim, mais próxima da inconsistência dos sonhos. Cada vez mais, ao longo desses quase 40 anos de viagem Andara, cada vez mais, quando estou escrevendo um livro, eu escrevo menos e leio mais enquanto escrevo. As palavras vão saindo pelas minhas mãos e vós lendo, isto é, ao lê-las, tornando-as realidades, vou vivendo essas realidades." Essa entrevista foi publicada duas vezes, está disponível para leitura de vocês.
Ela está na revista Labirinto, da Unir, volume 27, 2017, online. E no livro Notícia da Toaliteratura Brasileira, entrevistas que eu organizei junto com o André Perincera, Letícia Malloy e André Del Masco, que foi publicado em 2020 pela editora Cousa. O livro também inclui uma entrevista com Alberto Puxeu e outros 80 escritores de norte e sul do país. Para falar sobre Andara e Vicente Francessin, eu tenho prazer e a honra de apresentar Alberto Puxeu. Puxeu é poeta, doutor em letras e professor titular do Departamento do Programa de Ciência da Literatura da Faculdade de Letras da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Bolsista de produtividade do CNPq e cientista do nosso estado pela FAPERJ, autor de vasta obra poética, crítica e filosófica, Puxeu trabalha com o desguarnecimento de fronteiras e nos oferece uma miscigenação entre o poético e a teoria literária, entre o poético e a crítica, entre o poético e o filosófico. No site www.albertopuxeu.com.br está disponível a maior parte dos textos, livros e audiovisuais do autor. Sobre a obra de Sexin, destaco uma resenha que Puxeu escreveu sobre o livro Ó Ser de Espanto, Viagem Andar, o livro invisível, publicado no caderno Prosa e Verso, jornal Globo, em 2007. O artigo publicado neste ano, 2021, na revista Dobra de Portugal, com o título Vicente Francessin, Rumores e Vozes da Amazônia, na escrita de Andara, está disponível online. E o vídeo documentário que Puxeu filmou e dirigiu junto com Daniele Magalhães, Vicente Francessin, Um Animal da Floresta, que apresenta o poeta em seu ambiente poético vital, está disponível aqui no YouTube, no canal de Alberto Puxeu. Então, passo a palavra ao Alberto Puxeu. Obrigado pela atenção. E muito Puxeu, obrigado. Acho que eu vou te deixar sozinho na tela, que fica melhor, depois eu volto, tá? Então, boa tarde, bom dia. Queria começar agradecendo a você pelo convite, né? Também a Heloísa Siqueira, né? Agradeço igualmente a comissão organizadora do 5º Congresso Internacional de Literatura e Ecocrítica e a UNIR também, né, que ter feito um trabalho tão importante, tão bacana, né? Assim, então, queria começar com esses agradecimentos, né? Quero deixar aqui também um abraço bastante apertado, né, no Arthur, no Bruno, na Virgínia, na Nazaré, no Pedro, né, em todos os familiares do Vicente, em todos os amigos, admiradores, né, que ele tem, que são muitos, alguns estão aqui com a gente, né, como a Maria João Cantinho, Rafael Senra, Milton, né, Canachiro e tantos outros, né, que foram e são amigos do Vicente, né. Eu queria lembrar também, assim, como uma espécie de uma epígrafe, né, assim, de uma abertura, né, uma frase do próprio Vicente, que é a frase que eu escolhi para terminar o filme, né, quando ele falou isso na edição, acabou que foi, eu usei essa passagem que ele está falando, essa frase, né, e eu gostaria de deixar como uma espécie de uma epígrafe aqui, de uma abertura aqui, né, quando ele diz, e não à toa vocês vão entender por quê, eu usei essa frase para terminar o filme, né, e claro que essa frase hoje ganha um novo contexto também, ganha uma nova dimensão, né, com a morte do Vicente, né, em que ele diz assim: eu tenho um sentimento assim muito claro, que é o seguinte: uma vez que existiu, nunca mais pode deixar de existir. Uma vez que existiu, não pode nunca mais deixar de existir, né? O filme termina com o Vicente falando essa frase, né, então é claro que é um dia, ao mesmo tempo, feliz para nós, né, podermos homenagear o Vicente, né, mas também é um dia triste por não estarmos aqui com ele, por ele não estar aqui com a gente. Como o Vitor falou, seria para o Vicente estar aqui com a gente, né, e ele teve primeiro a doença, né, o câncer que ele teve, que afetou muito ele, né, e depois, logo depois, teve o Covid que o levou, né. Então, nesse momento que a gente está vivendo, nesse momento trágico, né, nesse momento terrível que a gente está vivendo, né,
tanto pela pandemia quanto, sobretudo, pelo governo brasileiro, que estimulou a pandemia e segue estimulando. O Vicente foi uma das vítimas, né, desse momento do Brasil, desse momento do mundo, e especialmente desse momento do Brasil, com esse governo que não cansamos de chamar de genocida ou de democida, né? E que também, Vicente também é uma das vítimas disso, né? Eu comecei a ler os livros do Vicente, né? Os livros de Andara, ali pelo final dos anos 80, começo dos anos 90, né? Mais ou menos, foi nessa época, quando os livros de Andara eram publicados pela Iluminuras, né? Naqueles dois volumes, né? E são livros muito impressionantes, que me impressionaram imediatamente, né? Livros maravilhosos, assim, em todos os sentidos. Como o Vitor lembrou, né? Quando O Ser de Espanto foi publicado no Brasil, é importante lembrar que O Ser de Espanto foi publicado antes em Portugal, nessas coisas que acontecem aqui no Brasil, né? Que nós muitas vezes delongamos uma publicação aqui de uma maneira indesculpável, né? Nesse caso do O Ser de Espanto, Portugal foi mais rápido, né? É bom que Portugal tenha publicado, tenha sido mais rápido, né? Mas quando o livro foi publicado aqui no Brasil, como o Vitor lembrou, eu fiz uma resenha no Prosa e Verso, né? Como uma tentativa de pensar alguma coisa ali publicamente sobre o livro, né? E de tornar o lançamento do livro mais público também, né? E há menos tempo, né? Como o Vitor também falou, junto com a Dani, com a Daniele Magalhães, eu fiz o filme Vicente Francescin, um animal na floresta, né? Assim, cuja fala final dele eu coloquei no início, né? Falei para vocês no início da minha... Na abertura, né? Como uma espécie de uma epígrafe, né? Um filme totalmente amador, um filme totalmente precário, como aqueles que eu venho fazendo com poetas, né? Cujo objetivo é, de alguma maneira, guardar a memória dos poetas e, ao mesmo tempo, tentar uma mínima intervenção também, né? Como um trabalho crítico, né? Obviamente, é muito mais um trabalho crítico e um trabalho meu como crítico, meu como poeta, né? Os filmes que eu venho fazendo, do que um trabalho como cineasta, que eu não sou. Então, são filmes muito, muito, muito precários, digamos assim, né? Ainda que no Vicente Francescin, Um Animal na Floresta, eu revi o filme há pouco tempo, quando o Vicente morreu, né? Depois da morte dele, né? Eu fui ver o filme no dia seguinte, né? Como um modo ali de estar presente com ele, né? E ali no filme está a voz do Vicente, está o rosto do Vicente, né? Estão alguns poemas do Vicente, né? Os pensamentos do Vicente, ele falando em Belém, né? Assim, ele falando seja no Rio, seja numa Samaúma, né? Debaixo de uma Samaúma, estamos juntos, né? Ali, né? Então, acho que a gente conseguiu pegar no filme, né, alguma coisa, né, desse escritor fantasma, dessa literatura fantasma, né, como ele se autorrefere tantas vezes, né, e se autorrefere em relação à sua escrita, né? Acho que conseguimos ali, né, assim, as imagens ali na beira do rio, né, com uma luz muito esbranquiçada, essa luz forte de Belém, né, e uma luz que eu radicalizei a luminosidade branca dela ainda, né? Então, acho que vendo o filme, chegando ao limite desse esmaecimento das cores com a luz forte de Belém, eu acho que isso ganhou também um novo sentido, né? Essas imagens do filme ganharam um novo sentido depois da morte do Vicente, né? O filme foi feito ali em 2017, quando o Nilson, o querido Nilson Oliveira, né? Também muito amigo do Vicente, e para mim Vicente e Nilson também se confundem várias vezes, né? Amigos que eu tive muitas vezes próximos aos dois, com os dois, né? Com os dois, juntos com os dois em Belém, e o Nilson tinha me convidado para um evento que é Como Resistir Hoje, lá em Belém, né? E foi nesse momento em que eu estendi a minha permanência em Belém para junto com a Dani a gente fazer o filme, né? Fazer o filme. Para quem quiser, o filme está disponível no YouTube, né?
com o nome Vicente Francescin, um animal na montanha. Ainda como preâmbulo, para mostrar um pouquinho o percurso com ele, quando a revista Cult, através de sua dona, né, e da editora Daisy Brigantini, né, que é a dona e editora da Cult, me convidou para fazer um blog na revista, né, um blog online na revista, o Vicente foi um dos três primeiros que eu chamei. Propositalmente, esses três primeiros convidados eram, aliás, a Maria João também foi convidada, né, escreveu sobre ele, né, também no blog, mas antes da Maria João escrever sobre ele, eu queria que ele escrevesse, que ele publicasse alguma coisa dele mesmo ali, e ele foi um desses três primeiros que eu convidei, como os três homenageados, já que foram pessoas importantíssimas, né, dentro da minha trajetória e dentro da trajetória da poesia brasileira, da trajetória da cultura brasileira, né, que são Vicente Francescin, né, Leonardo Froes e Roberto Corrêa dos Santos. Essas foram as três homenagens que eu fiz ali. Mais recentemente também, o Marcelo Ariel, né, me convidou para fazer um breve texto, uma antologia também, que está para ser publicada do Vicente Francescin, né, a qualquer momento, ela também seria publicada na Feira Pan-Amazônica, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho disso, né? Então, a qualquer momento, deve estar saindo aqui no Brasil e também em Portugal, né, pela editora Exclamação, a mesma que publicou Para Que Poetas em Tempos de Terrorismos, e seja no meu caso, seja no caso do Vicente agora, essa publicação, essas publicações, seja a minha em 2019, seja a do Vicente que está por vir, foram sugeridas e convidadas, né? Os convites foram feitos pela queridíssima poeta e crítica e teórica que está aqui nos assistindo também, Maria João Cantinho, de Portugal, né, que também, como eu, também amava tanto Vicente, também, e ele a ela também, e também admirava muito Vicente, assim como ele a ela também, né? Então a Maria está levando essa antologia, né? Ela queria publicar alguma coisa do Vicente, a gente conversou, e eu falei, olha, tem essa antologia, né, porque publicar a obra completa do Vicente é muito difícil, né? Então, tem uma antologia que o Marcelo Ariel fez, coloquei os dois em contato e isso seguiu e parece que está para sair aí pela frente, né? Vai sair essa antologia do Marcelo Ariel aqui e também em Portugal, né? Desde que eu comecei a ler os livros do Vicente, né, desde que eu comecei a ler os livros de Andara, o Vicente se tornou para mim é um dos maiores escritores do Brasil, né? Foi uma coisa constantemente eu retornava aos livros do Vicente, porque sempre me pareceram ser o projeto mais singular que eu conheço, né? De escrita aqui no Brasil, né? Há uma singularidade única, acho que não tem nenhuma outra pessoa que escreva como Vicente escreve, né? Tem um projeto de escrita muito único, né? Que atravessa poesia, romance, ou pelo menos romanesco, né? Poesia, romanesco, os fragmentos, a filosofia, a mística, né? E muitas reticências em uma escrita inclassificável, né? Do Vicente, totalmente inclassificável, e que um dia, por conta dele mesmo, esse inclassificável da escrita dele me levou a dizer que, se inclassificável, é poesia. Né? Então, é claro que eu não estou querendo resolver uma questão de gênero aqui, mas me parece que, para mim, pelo menos, a poesia acolhe exatamente essa inclassificabilidade e a trajetória toda do Vicente atravessa, né, essa impossibilidade de uma classificação, já que é uma escrita também de desguarnecimento de fronteiras entre muitos modos de escrita, né? Depois que eu li o Vicente ali nos anos 80 para os 90, nessa virada, nasceu também uma amizade, né? Nossa, quer dizer, a primeira vez que eu fui a Belém foi a convite dele, foi a convite do Vicente que me convidou e ao Renato Rezende, né, para que a gente lançasse os livros que a gente tinha acabado de lançar. Lá em Belém, né, no IAP, né, no Instituto de Arte do Pará, fazendo uma fala nossa lá, e depois também várias vezes, né, eu tive em Belém, algumas outras vezes também a convite dele, e ele também teve no Rio uma vez, que teve uma peça a partir
dos escritos dele, nós nos encontramos, né, também no Rio, né? Então, é uma espécie de uma parceria, de uma relação amorosa que vem de muito tempo, né? E claro que, como todos nós, foi com grande tristeza que eu, seus amigos, né, familiares, admiradores, recebemos a notícia que ele estava com câncer. E nesse momento a gente estava trocando mensagens ainda pelo WhatsApp, quando ele voltou para casa, claro, né, do hospital, e ele estava muito triste, né, e uma dessas mensagens eu achei que ele estava devastado, né, assim, mas fazia uns escritos, uns desenhos, uns rabiscos, né. Então, nesse momento que eu recebi essa mensagem dele, que talvez outras pessoas também tenham recebido, em que eu senti ele muito, muito devastado mesmo, eu tentei ligar para ele algumas vezes, mas não consegui, né? Não consegui falar com ele. Ano passado, eu tinha sido convidado para participar da Feira Panamazônica do livro, né? Que faria uma homenagem ao Vicente, uma homenagem com toda a justiça, né? Vicente tem que ser sempre muito homenageado, e a Feira Panamazônica faria uma homenagem a ele, e eu iria para lá, me convidaram para fazer uma fala lá, né, e já estava tudo certo, e eu iria estender essa viagem pela Amazônia também, ficar mais tempo, mas veio a pandemia e cancelou tudo, né, inclusive o Vicente, para grande tristeza nossa, né. Então, eu iria apresentar naquele momento um texto que eu tinha feito, eu fiz um texto para a ocasião, né, fiz uma apresentação, né, chamado Vicente Francessin, Rumores e Vozes da Amazônia na Escrita de Andara, e é de alguma maneira isso que eu vou apresentar hoje também, né, talvez sob o título alternativo, para ficar junto com o filme, né, de Vicente Francessin, Um Animal na Floresta, né, assim, acho que esse Animal na Floresta do Vicente cai bem ao Vicente, né, então pode ser um título ou outro, né, tanto faz. E para terminar esse preâmbulo, né, só para passar esse preâmbulo, queria também, como o Vitor falou, né, lembrar aqui que a monumental, né, a monumental escrita reunida do Vicente, né, saiu pela editora Pacatatu, né, então ali tem a Andara do Vicente reunida, né, ou talvez ele gostasse de dizer aquilo que é visível dos livros invisíveis está ali reunido, né? E fica a dica para quem quiser hoje, né? Quem não conhece os livros do Vicente, né? Fica a dica para poder comprar essa edição da editora Pacatatu, que é uma edição monumental e que eu lembro do Vicente quando o livro saiu, o Vicente postando nas redes sociais o livro dele ao lado do Ulisses, do Joyce, ao lado da Divina Comédia e de outros, de Grande Sertão Veredas e de outros livros grandes, né? Para, de alguma maneira, para mostrar como ler, como Andara inteira é gigantesca, é imensa, é amazônica, né? Assim, é muito maior do que a Divina Comédia, é muito maior do que Ulisses, é muito maior do que Grande Sertão e de tantos outros livros que ele, Vicente, amava, obviamente, né? Então, como eu disse, quer dizer, eu conheci a escrita do Vicente ali em meados dos anos 80, né? Na passagem dos 80 para os 90, talvez no começo dos 90, né? Que foi a primeira vez que eu li o Viagem Andara, o Livro Invisível e o Silencioso como Paraíso, como eu disse, nas edições da Iluminuras, né? E como ao falar, né, daquele primeiro momento de contato com os livros do Vicente, como não lembrar do susto, né, que eu tive já nas dedicatórias, né, já ali nas dedicatórias do primeiro volume, né, que muito além das dedicatórias familiares, né, ou antes pelo menos das dedicatórias familiares, o livro, que na verdade é uma reunião de livros, né, era dedicado a ninguém menos do que à floresta. A dedicatória do livro, a primeira dedicatória do livro era a Floresta, né? Assim, o que é uma dedicatória muito pouco usual, né? E totalmente condizente com o Vicente, com a proposta, né, dos livros de Andara, né? Então, poderia dizer que desde o pórtico do livro, né? Ou dos livros, nessa transição
né, ou na borda entre o fora e o dentro do que viria a ser lido pelo leitor e por mim também, né? Então, nesse dentro-fora dessa floresta-livro, né, é, exatamente nessa dobra, né, a floresta se inscrevia como um ser vivo, né, como um ser vivo a quem o livro se dizia dedicado, né? Isso é surpreendente, né? É, sempre é surpreendente um gesto como esse. Eu sempre digo assim, é raro um gesto como esse, portanto ele é muito surpreendente, né? Então essa dedicatória mostrava que na borda, né, na borda entre o dentro e o fora do livro, essa floresta livro, né, é, que o livro era provindo dela a floresta, né, e que em seu desdobramento o livro continuava a floresta, o livro estendia a floresta, né, de alguma maneira o livro se colocava ali nessa dedicatória como já como uma extensão da própria floresta a quem e não a que, né, propositalmente estou usando a quem o livro era dedicado, né. Como uma vez a Daniele Magalhães, a Dani, me lembrou, uma dedicatória se confunde com uma dedicação, né? A dedicatória se confunde com uma dedicação. E a dedicação da escrita do Vicente é esse ser vivo chamado Floresta, né? Em cujo um dos corações nós estamos aqui hoje, nós estamos celebrando aqui, né? Algum coração dessa floresta, né? Assim, então, através da escrita do Vicente Cecim. A escrita do Vicente, então, se faz, a gente poderia dizer, né, já pela dedicatória mesmo, se faz enquanto uma oferenda da floresta, né, mas também uma oferenda à floresta, né? Assim, esse duplo movimento, né? Uma oferenda da floresta à floresta via Vicente Francesim, ou então, melhor dizendo, mais apropriadamente, via Vicente Cecim, que era o nome inicial com o qual ele assinava os livros, né, até um certo momento também trágico da vida dele, e que depois ele passou a assinar Vicente Francesim, né, num gesto muito impressionante, e que chega hoje a Cecim da Amazônia, né, também em alguns dos últimos escritos dele, como agora também estampado na capa da grandiosa e ousada reunião dos livros de Andara, né? Lá naquele momento ainda, depois da dedicatória à floresta e antes das dedicatórias familiares, né, primeiro à floresta, né, havia uma outra dedicatória ainda que me parece ter sido complementar àquela dedicatória de à floresta, né, e de não menor importância, nem menos inesperada ou inusitada do que a anterior, né? O livro era dedicado também à voz, né? À voz, né? Então, dedicado à floresta e dedicado à voz, né? Com essa dedicatória à voz, né, acrescida à primeira, tal escrita, né, não se dedica nem se envia, me parece, à voz humana, né, mas sim à voz da floresta. Ou então, né, o livro se dedica à floresta enquanto voz, né? E o que a gente teria que perguntar, então, é que voz é essa que quer se inscrever na escrita, né? Que voz é essa da floresta que quer se inscrever na escrita? Qual é a relação entre voz e escrita, ou entre floresta, voz e escrita, né? Se enquanto voz a floresta quer se inscrever na escrita do Vicente, né, deve-se ao fato de ela não ser apenas a floresta a destinatária de tal escrita, mas sendo a quem, como disse antes, tal escrita se dedica, né? A floresta se coloca, então, enquanto voz, enquanto rumor, né, igualmente como remetente de tais textos que escrevem a voz da floresta, né? Na dedicatória, né, a floresta remete sua voz a cada um dos leitores, alcançando nos livros o que eu poderia chamar de uma floresta de palavras, né, de uma floresta da voz
da floresta em palavras, né? É, como a dedicatória à voz tem um complemento, é, não é só a voz, eu vou colocar esse complemento, vou ler para vocês, né? Esse complemento que vem ali na dedicatória. E ele diz assim, a voz, vírgula, né? Que nos livros de Andara quis dar uma festa triste, aquela que insiste em submeter a fala ao baile arquejante da linearidade, a intensidade de uma revolta que se recusa e inventa uma outra fala, clara e escura por escolha, e se atira por todos os devãos do inconsciente, do instinto, e beija o onírico na boca com descarado desprezo pelas tolices da racionalidade. Né? Essa é a dedicatória, né? Essa dedicatória intensa, intensiva, né? E a gente poderia dizer que já nessa abertura também, né? Nessa recusa de uma linearidade racional, Andara, a voz da floresta transformada em escrita, ou a floresta enquanto voz via a escrita de seus livros, ou ainda a escrita da floresta instaura a intensidade de uma revolta, é o que ele diz, né? Instaura a intensidade de uma revolta em nome de uma invenção de uma outra fala, do claro escuro, dos desvãos, do inconsciente, do instinto, do onírico ou da irrealidade, com o segundo R maiúsculo, né? Como ele grafa mais recentemente em sua apresentação de Viagem a Andara, o livro invisível, né? Passando por esses termos superadores da racionalidade moderna, a intensidade da revolta, o termo é dele mais uma vez, passa certamente, então, por uma escrita que se faz desde a voz da floresta. Né? É nessa dedicatória à voz que comparece isso. Então, essa intensidade da revolta ela se passa por uma escrita que se faz desde a voz da floresta a gerar traduções escritas de seus rumores, dos rumores da floresta. Consequentemente, como levar os rumores da floresta para a escrita dos livros que preservem esse rumor, né? Uma espécie de um rumor da escrita que o Vicente, portanto, um rumor da escrita da floresta que o Vicente vai criando aqui. Como também eu falei, quer dizer, o projeto da escrita do Vicente é um dos mais grandiosos que eu conheço, né? Um dos mais singulares e um dos mais ambiciosos também, é preciso dizer, no melhor sentido que essa palavra pode ter, né? Acho que todo grande escritor ele quer chegar ao limite de sua possibilidade, né? E isso é uma ambição muito grande, chegar ao limite de sua possibilidade, ou então, como no caso do Vicente é muito evidente, né? Chegar ao limite de uma impossibilidade, né? É uma escrita que quer chegar ao limite de uma impossibilidade e que muito se faz presente ali nessa indiscernibilidade da floresta inossa, né? Quer dizer, comparece ali a poesia, a narrativa, a filosofia, o misticismo, o mito, o sonho, né? Tudo mesclado num hibridismo de modos de escrita e de pensamento, né? Atingindo o que é o mais importante, né? O que é o mais importante, que é a criação poética, narrativa, mítica, mística, onírica e filosófica de um lugar para se habitar, né? Acho que é isso que o Vicente cria. Um lugar mais do que um livro habitual, é um livro enquanto um lugar para se habitar, né? Um lugar para se habitar em que a gente, habitando esse lugar, a gente escuta um rumor chamado Amazônia transfigurado na escrita ou na fábula de Andara, né? Uma voz da floresta com sua singularidade em desarticulação transfigurada em escrita, nessa voz da floresta, né? Essa voz da floresta em desarticulação e transfigurada em escrita, ou a fábula da floresta para dizer a um só tempo a vigília e o sonho, o consciente e o inconsciente, o articulado e o desarticulado, o dentro e o fora em suas indiscernibilidades necessárias, ou seja, para dizer a complexidade da floresta,
a complexidade de quem habita a floresta, a complexidade de qualquer outra pessoa, em qualquer outro lugar do mundo, que queira ou possa se colocar nessa posição amazônica, ou nessa posição de escuta da voz ou dos rumores da floresta. Né? É, dizer Andara, assim como eu falei isso aqui, né, fiquei lembrando que o Guimarães Rosa dizia que o sertão estava em todo lugar, que o sertão estava em toda parte, né? Não era só o geográfico do sertão, e do Vicente a gente pode dizer a mesma coisa. Né? Andara está em toda parte, está no Brasil, está na Amazônia, está no Brasil, está na Rússia, está em Paris, está no Japão, está no Vietnã, né? É, não se reduz, ela parte dali, mas ela diz respeito a essa extensão mundial também. Né? Assim, dizer Andara, né, me parece, escrever o que se escuta, então, né, na voz ou nos rumores da floresta. Ou, como o Vicente diz, né, o tecido fino onde a vida dá sentido à vida, né, e que eclode nessa fábula voz, né, nessa voz vegetal, nessa fábula vegetal, como repetidamente o livro O Ser de Espanto denomina, né, esse tecido fino onde a vida dá sentido à vida, essa fábula voz, essa voz vegetal, essa fábula vegetal, né, então essa presença de um devir vegetal que se coloca constantemente nos ditos, nos escritos de Andara. As histórias de Andara, né, as inúmeras, infinitas histórias de Andara, desse livro infinito, né, que agora, né, como o Vitor mostrou, tem um livro imenso, impressionante, e muito lindo também, plasticamente está muito bonito, né, capa dura, como tinha que ser mesmo, né, mas as histórias de Andara provém certamente de um Brasil muito mais arcaico do que o dos colonizadores, né? E simultaneamente provém também essas histórias do encontro com o que há de mais sofisticado na história da literatura ocidental de todos os tempos, né? Entrar em nosso tempo adentrando em Andara é adentrar um tempo demasiadamente arcaica para as palavras que nós possuímos e para as emoções que nos habitam. Né? Parece que o Vicente requer de nós uma experiência de... Ele exige de nós uma experiência de vida e de palavras muito mais arcaica do que aquela com a qual nós estamos habitualmente acostumados, talvez como Kafka, por exemplo, né? Talvez como Kafka, por exemplo, que também tem essa lida com sentimentos, emoções, experiências muito mais arcaicas do que a gente está acostumado e torna a língua também, de alguma maneira, muito mais arcaica do que estamos acostumados. E se eu lembrei do Kafka aqui, certamente é porque o Vicente também coloca o Franz, né? O Franz, esse nome do filho morto que ele incorpora no seu nome a partir de um certo momento e que esse Franz vem do Kafka, né? O Franz Kafka também, né? Então, dentro dessa exigência, né, de que a gente adentre um tempo demasiadamente mais arcaico do que um tempo demasiadamente arcaico para as palavras e para as emoções que nós habitualmente temos, né, talvez o Vicente precisasse escrever, digamos assim, em Tupi, em Guarani, em Yanomami, né, em outra língua que remontasse a um tempo imemorial, né? Assim, há um tempo que precisasse ser urgentemente rememorado. Escrevendo, entretanto, em português, né? Escrevendo em português, para dizer esse arcaico, né? O Vicente me parece criar um tour de force, né? Magistral em nossa língua para deixar o mundo com que ele sonha ou com que ele também é sonhado, né? Se mostrar para nós, né? Para mostrar esse mundo que, ao mesmo tempo em que ele sonha esse mundo, ele também é sonhado por esse mundo que é Andara, né? Se mostrando para nós, ele precisaria fazer esse tour de force, né? Na língua muito impressionante, que é exatamente o que ele faz. As fábulas de Andara, né? As fábulas que ele cria, exigem de nós um esforço temporal
raras vezes sentido da mesma maneira, né? Elas arrastam a língua portuguesa para os tempos mais remotos, obrigando-a a falar de traços demasiadamente arcaicos para ela e para todos nós também, né? Arrastando igualmente o nosso coração e o coração do nosso tempo para essa dimensão arcaica. Arcaica não é só antigo, é muito mais, né? E o arcaico também se coloca no nosso tempo, né? É o arcaico no o nosso tempo é um tempo em que nós podemos perceber o arcaico com mais força, né? Então, há toda uma pedagogia, né, onírica em Andara, né, que quer ensinar a todos, né, a sonhar, né, assim, de alguma maneira. Um projeto que parece, me lembra, ou eu escuto também, um projeto parecido com o do Vicente também, ainda que de outra maneira, no Copenhague, por exemplo, né, no Copenhague, quando ele e o Bruce Albert publicam A Queda do Céu, né, quando ele diz, por exemplo, são palavras que escutamos no tempo dos sonhos, né, e que preferimos, pois são nossas mesmo. Os brancos não sonham tão longe quanto nós. Dormem muito, mas sonham só com eles mesmos. Só Copenhague falando. Seu pensamento permanece obstruído e eles dormem como antas ou jabutis. Por isso não conseguem entender nossas palavras, né? Poderia dizer que isso que o Copenhague fala, que os brancos não sabem sonhar, fazem a gente pensar o Vicente Francesin como um, de alguma maneira, um Yanomami, né? Como um indígena, né? Ou seja, Vicente Francesin, provindo da Amazônia, né? Provindo da Amazônia, é esse que sabe sonhar, né? É esse que sabe sonhar. Então, há um devir indígena, usando isso que o Copenhague está dizendo, eu poderia dizer que há um devir indígena que faz do Vicente muito mais um indígena do que as antas e os jabutis que tanto dormem, que o Copenhague fala, né? Estou criando de propósito, né, esse vínculo do Copenhague com o Vicente, né? Porque o Vicente sonha tudo, né? O Vicente é um grande sonhador, os livros de Andara são esse grande sonho, né? Vicente sonha com tudo, menos com ele mesmo, né? Menos com uma espécie de um egocentrismo, né? Só com isso que ele não sonha. Com o resto, está tudo ali sonhado, dando uma volta, né, no egocentrismo, dando uma volta no antropocentrismo, né, da modernidade ocidental. Vicente ouve essa voz da floresta amazônica, como eu tenho insistido em dizer, transmutando essa voz em palavras, né? Em escrita, em floresta escrita, né? Para nos ensinar a sonhar com o que há de mais importante a ser sonhado, com os rumores da floresta, né? Isso é o arcaico, o sonho é o arcaico que a gente estava falando, né? Como estava dizendo, desse arcaico para o qual a gente precisa palavras, né? Então, o sonho também é uma das esferas, no caso do Copenhague e no caso do Vicente, que pode nos vincular a esse arcaico, né? Vinculando, por exemplo, ele, então, a modos orais indígenas de fabular, né? Como eu trouxe agora o Copenhague, é preciso também a gente vinculá-lo também aos maiores escritores do século XX, como Guimarães Rosa, James Joyce, Kafka, Celine, Blanchot, Beckett, Edmond Jabez, né? Eu, por muito tempo, achava, no começo, quando eu conheci o Vicente, eu já conhecia o Edmond Jabez, né? Eu falava, puxa, o Vicente faz aqui no Brasil o que o Edmond Jabez fez no Egito e na França, né? Assim, uma coisa muito impressionante, muito marcante, né? Mas também, né, Rosa, Joyce, Kafka, Celine, então, Blanchot, Beckett, Jabez, Manuel de Barros, né? E além dos grandes escritores do século XX, Vicente está sempre também dialogando com muitos escritores de tempos anteriores ao século XX, de tempos antigos também, né, como Heráclito, Plotino, São Paulo, Ângelo Silésios, Eckhart, né, Kant, Cervantes, Novalis, Schiller, Hölderlin, Nietzsche, Mallarmé, né, Flaubert, Dostoiévski, né, e toda uma vastíssima, né, biblioteca de visionários, né, de poetas, filósofos,
místicos, né, e divisionários de modo geral. Um parênteses também aqui, falei agora dos visionários, né, o Vicente sempre pareceu para mim, né, alguém ali muito, uma mistura de poeta místico, poeta santo e louco, né, o Vicente tem meio isso, né, de poeta santo e louco, né, e talvez seja a pessoa que eu conheço que está mais dentro, que teve mais dentro da obra dele, né? Aquela pessoa que o tempo todo está falando a partir e desde a própria obra, né? Ou falando a partir e desde a própria Andara, né? Mais do que da obra, né? Para dizer, para trazer esse elemento do sonho, esse elemento mítico também que Andara comporta, né? É mais importante, então, do que esse universalismo literário evidente na obra do Vicente, é que não deixa nada a desejar, pelo menos para mim, como me parece, as maiores escritas da modernidade, parece-me que o fato de os livros do Vicente incorporarem modalidades e modulações das oralidades indígenas, ribeirinhas, negras, caboclas e amazônicas, de modo geral, faz parecer que o seu esforço de criação se deve a uma recriação do universo das fabulações orais, populares, extra-ocidentais, dos múltiplos tipos de narradores da floresta, numa escrita poética, literária, moderna e contemporânea, né? É um pouco isso, esse projeto, né, imenso do Vicente, né? Por lidarem com o que passa por fora da razão, como eu coloquei desde o começo lá na dedicatória que ele faz à voz, né? Por lidarem por fora da razão, ou que apresenta falhas na razão, usando um termo dele, né? Os narradores amazônicos têm seus lugares de relevo atribuídos ao contrapeso à história do cogito, né? E do ego da modernidade, né? Do eu, né, do eu penso, do Descartes, por exemplo. Aqui, no caso, estou falando, me remetendo exatamente a isso, né? Um verbo verde, num texto que eu publiquei no blog da Cult, né, ali quando eu disse que, quando eu tive o blog, os primeiros três foram os três que eu quis homenagear, entre eles o Vicente, né, ele escolheu publicar, republicar, né, um texto que é Verbo Verde, Literatura e Amazônia, né, em que ele vincula os contadores de histórias amazônicos à nossa mais legítima fonte de invenções, né? Isso é muito importante a gente guardar, né, para a gente não ter uma ideia do Vicente só como aquele de uma grande erudição ocidental. Sim, há uma grande erudição ocidental, sim, como é também um grande escritor ocidental, mas ele provém e joga e trabalha, né, o tempo todo com essa oralidade popular também, né, com essa contação de histórias, como Guimarães Rosa, né, com essa contação de história que ele chama, né, os contadores de histórias amazônicos, que ele chama de a nossa mais legítima fonte de invenções. E fonte de invenções aí, num gesto típico do Vicente, com letra maiúscula, né? Fonte com maiúscula, F maiúscula, e invenções, né? Dando esse caráter mesmo de onde provém, né? Ressaltando essa proveniência que tanto marcou e que tanto interessa a ele também, né? Num texto chamado, num capítulo, né? Não sei como chamar, né, isso exatamente, mas em Jardins e à Noite, ele escreve que Andara é a África que temos dentro de nós, né? De novo, eu tô tentando aterrar o Vicente mesmo, né? Ou mostrar a aterragem do Vicente à Amazônia, à África, à tradição oral, né? A tradição, já que a escrita dele é tão sofisticada, eu tô tentando trazer também essa dimensão, né? Esse aterramento, né? À Amazônia, à cultura indígena, à cultura dos ribeirinhos, à cultura africana também, que temos dentro de nós, é uma expressão dele, essa mesmo, não sou eu que estou dizendo isso, eu estou dizendo isso, mas trazendo aquilo, pegando isso dele, puxando isso dele, né? Acho que nesse momento que a gente vive é fundamental e muito importante a gente relembrar essa dimensão tão fundamental dele, né? Ou seja,
essas, em suas transmissibilidades orais, né, as tradições indígenas e africanas são colocadas na escrita do Vicente como a nossa mais legítima fonte de invenções. Né? É preciso trazer isso, junto com Kafka, com Eckhart, com Heráclito, e etc, etc, etc. Né? Ou seja, quer dizer, há essa dimensão claramente colocada contra a opressão colonizadora. Né? É preciso que essa fonte de invenções venha com a maior urgência das vidas nativas, afrodiaspóricas e populares. Né? Isso a gente não pode abrir mão disso. Então, submersos, né, nessa umidade amazônica, né, submersos na umidade amazônica das vozes e narrativas da floresta, é aí que estão os livros de Andara. No Manifesto Cural, por exemplo, essa escrita da voz da floresta, praticada como uma ontologia da floresta, né, ou como palavra praticada da floresta enquanto vida, né, está mais uma vez explicitada. Diz ele, no Manifesto Cural, nesse imaginário, é esta região, na verdade, quem fala. Né? Neste imaginário, é essa região, na verdade, quem fala. É a região que fala. Né? É a Amazônia que fala. E ele segue. E, através dela, falaremos todos nós. Bastará deixar que ela nos diga algo e escutar, com muita humildade, muita radical exasperação também, e sonhando bastante os nossos sonhos a todo instante, e deixando que esses sonhos, os individuais, se misturem aos sonhos da região, porque, no fundo, só uma coisa sonha e nos sonha, a vida. É preciso dar-se deliberadamente a ela. É preciso insistir. Nossa história Nossa história, é ele falando ainda, é preciso insistir. Nossa história só terá realidade quando o nosso imaginário a refizer a nosso favor. Né? Nossa história só terá realidade quando o nosso imaginário a refizer a história a nosso favor. Né? Meio que o Benjamin falava de uma história, escovar a escola contra pelo. Né? Sei que a Maria João está nos ouvindo aqui, então eu lembrei do Benjamin aqui agora. Né? Os livros de Andara, que eu já tinha dito, né? Que compõem a intensidade de uma revolta, tinha citado o Vicente, né? Falando isso na dedicatória à voz, né? Os livros de Andara compõem a intensidade de uma revolta, né? A propor nossa história refeita a nosso favor por um imaginário insubmisso, insubordinado, insurrecto. Né? Literatura ou escritura, como os franceses gostam de chamar, e como Vicente também gostava de chamar muitas vezes, sempre gostou de chamar, literatura ou escritura ou poesia, tanto faz aqui o termo, né? Da resistência amazônica. Né? Da resistência e da resistência amazônica. É tão importante lembrar isso nesse momento em que a Amazônia, como todo o país, mas muito a Amazônia, mas também todo o país, está, né, né, em chamas. Né? A Amazônia em chamas, Pantanal em chamas, Museu Nacional em chamas, né? Brasil em chamas, instituições em chamas. Né? Então é preciso, de alguma maneira, fortalecer isso, né? E queimar aquele que nos queima. Né? É isso que eu estou aqui trazendo a partir do que o Vicente está dizendo. Sim, Maria João, toda hora de andar é revolucionária. Né? É uma ícono escritura da resistência. Perfeita colocação da Maria João, que também tanto escreveu sobre Vicente, tanto leu e tanto escreveu sobre Vicente também. Né? Realizar uma história contrapelo, como eu estava falando, né? Uma história refeita a nosso favor, é um gesto decisivo e necessário, né? Já que, desde 1500, a história é realizada sem tréguas pelo próprio Estado, pelas elites ligadas a ele e contra as pessoas e contra o povo. Né? Eu vou pular isso aqui, eu podia dar N exemplos aqui, mas vocês sabem muito melhor do que eu, das pessoas e das empresas e dos bancos, né? que destroem a Amazônia, né? Mas isso, como também aquele chamado Dia do Fogo, né? Que foi, né? Que um grupo de 70 madeireiros, fazendeiros, empresários, articulados pelo WhatsApp, né? Se uniram para iniciar um ataque incendiário à Amazônia
e isso que vaza uma vez se dá diariamente, né? Então, é disso que se trata, como a Maria João estava falando, né? De uma escrita, a escrita de Andara é uma escrita revolucionária, é uma escrita da resistência amazônica e do Brasil, né? E do Brasil. Uma das histórias, né, dos livros de Andara, uma das histórias dos Jardins e as Noites, né, que é chamada Sumiro, estou vendo que o Bruno está aqui, Bruno, não sei se está aqui desde o começo, querido, mas eu, logo no começo, eu mandei um forte abraço para você, para o Arthur, né, para a Virgínia, né, para toda a família, né, e para vocês todos. Não sei se estava aqui desde o começo, então relembro de mandar de novo para você aqui um forte abraço emocionado em você. Eu estava dizendo que, então, uma das histórias contadas, né, nos Jardins e as Noites, que é Sumiro, essa história começa com um cego, né, com um cego, para que possamos ficar entregues. Não é à toa que é um cego exatamente aquele que não vê, né, e me parece que ser um cego coloca-se ali como um modo da gente estar ligado, não à visão, mas um modo da gente estar ligado, no caso, no momento, à exclusividade do ditado, né? A exclusividade do ditado da poesia, a exclusividade daquilo que a poesia dita, né? Para que a gente possa ouvir as palavras do indizível que atravessa o visível, do invisível que atravessa o visível, ou de um antetempo, como eu estava dizendo antes, do arcaico, né? De um antetempo que atravessa o tempo, né? As palavras de uma dor imemorial que atravessa o corpo da memória, as palavras das vozes vindas dos tempos mais distantes a compor a fala de um cego, né? Que as vozes se dirigem para escutá-las, né? Se ver é não escutar com atenção, né? Se ver é se distrair da escuta, é preciso, portanto, não ver para escutar as vozes em sua intensidade. É preciso ser cego, né? É preciso ser cego para ver com os ouvidos. É preciso ser cego para ver com os ouvidos, né? Concentrados as histórias contadas. Estou me lembrando de Tiresias, né? Claro, o vidente grego cego também, né? Sumiro e Tiresias, a gente pode colocar aqui, de alguma maneira, fazer esse paralelismo, né? É preciso, portanto, percorrer esse caminho de Andara de olhos fechados para escutar essas vozes que nos são trazidas. Mas essas vozes nos são trazidas pelos ventos, né? Pelos ventos, isso é, as vozes vêm pelos ventos, é dito em Sumiro, né? Essas vozes que são rumores, rumores da vida, rumores muito mais antigos do que as palavras dos humanos, mais antigos do que os humanos, rumores que temos que aprender a escutá-los em suas desarticulações através das palavras articuladas. Articuladas, porém, à beira da desarticulação que Vicente nos oferta, né? Por entre esses rumores das vozes da floresta e de outros tempos, né? E de outros tempos, rumores de ventos, rumores da terra, rumores de insetos, rumores de árvores, né? Rumores de quando e de longe, como comparece em certo momento, né? Rumores de quando e de longe, né? Por entre os rumores e as palavras, por entre, de novo, o invisível e o visível do livro, por entre a ilegibilidade e a legibilidade do que se fabula, essa escrita do Vicente me parece uma escrita neblina, né? Uma escrita fantasma, uma escrita assombração, uma escrita miragem, uma escrita alucinação, uma escrita que busca se abolir em uma não escrita, e talvez por isso, né, por ser uma escrita que busca se abolir em uma não escrita, ou por ser um livro que busca um não livro, né, é preciso escrever tanto. É preciso tanta escrita para conseguir realizar essa rarefação da escrita, né? Essa escritufação, uma escritura mais rarefação, né? Esse escrever, né? Como diz a primeira página do A Asa e a Serpente, diz o Vicente, escrever, né? Um livro
com tinta invisível para que um livro invisível possa existir como pura ilusão, né? Essa frase maravilhosa que, ao mesmo tempo, é a cara do Vicente. Todo mundo que conhece Vicente, todo mundo que lê Vicente, ou todo mundo que conheceu Vicente, né? É uma frase que está presente nele o tempo todo. Essa de escrever um livro com tinta invisível para que um livro possa existir, um livro invisível possa existir como pura ilusão. Poderia dizer, então, que na penumbra dessa escrita Andara, né? Não estou nem falando mais escrita de Andara, né? Agora, essa escrita Andara, tudo junto, né? Na penumbra, então, há uma escrita Andara em que a ilusão rosteia a verdade, né? Claro que ilusão aqui não é algo que se afasta da verdade, não é a ilusão da mentira, não é uma ilusão que não tem a ver com a verdade. É esse jogo, né? É que nessa escrita Andara, nessa penumbra, nessa fantasmagoria, né? Nessa umidade, né? Nesse humus também, né? A ilusão rosteia a verdade, né? A ilusão rosteia a verdade. Com isso que eu venho dizendo, quer dizer, esses rumores e essas vozes da floresta mais antigos do que os humanos, o homem é colocado o tempo todo no limite do não-homem, né? Assim como a palavra é colocada no limite dos rumores. Homens e palavras no limite dos animais, das vozes, dos ventos, das águas, da terra, das árvores, da floresta. O próprio nome Andara, né? O próprio nome usado para dizer esse mundo criado pela escrita, né? É escutado na voz do vento, como se lê em jardins e à noite, que diz o seguinte: e é então que a nova voz vem do vento para dizer Andara. Né? Andara, portanto, esse nome a dizer a nova voz que vem do vento, desse habitante de Andara, desse caminhante de Andara, desse que desde tempos imemoriais, né, Andara, desse habitante de Andara, desse caminhante de Andara, desse que Andara, né, Andara, desse que Andara, estou usando o verbo agora, né, que está na palavra, né, desse que Andara desde tempos imemoriais, né, e talvez a gente pudesse dizer que esse habitante de Andara, esse caminhante de Andara, esse que Andara em tempos dos mais arcaicos, né? Talvez não seja nem mesmo um homem, mas um ainda nem homem. Ou então, se a gente quiser hoje, um já nem homem, né? Poderia se colocar nesse intervalo, né? Entre o ainda nem homem e o já nem homem, né? Isso me parece ser o habitante de Andara, né? De alguém como um quase homem, né? Que não pode se submeter ao homem, né? Um menos que homem, nesse limite da floresta que o absorve, né? Então, nessa dupla possibilidade de andar em um passado mais passado do que o que passou e, ao mesmo tempo, em um futuro incerto do que vem, mas não chega, nessa impossibilidade de andar no presente, se não, né? Nessa impossibilidade de andar no presente, se não na fratura do presente, né? É aí que está o segredo, me parece, incomensurável, inviolável, desse que andara e andará arrastado pela terra, pregado na árvore, meio barro, meio vento, meio água, meio fogo. Diz um poema do Vicente, olhando mais tarde, não se podia saber onde ele estava. Desculpa. Olhando mais tarde, não se podia saber onde ele estava acabando e onde começava a árvore. Isso foi assim. É que eles tinham aberto o tronco na quarta hora das facas e metido o homem dentro da árvore, uma parte aparecendo, a outra oculta. Queriam, desse modo, fazer dele cada vez menos um homem, tirar dele todo o mistério, fazer dele árvore.
Então, né, é o que eu estava dizendo, quer dizer, homem, cada vez menos homem, homem tirado de homem, homem árvore, homem galho, homem vegetal, homem areia, homem limo, homem cachorro, homem ave, né, como comparecem nos livros de Andara, né? Esse homem sumido do homem, esse homem ausente do homem, esse homem desmoronado do homem, né? O que há, me parece uma das coisas que há de mais inesquecível, né? Se não homem, diz o cego, se homem perdido do homem e à procura do que não sabe, né? Se esse homem está perdido do homem e à procura do que não sabe, o cego, o sumido, diz: não sei que outra coisa podia ser aquilo. Que às vezes até falava, embora não se entendesse o que dizia, né? Então, mesmo que não se saiba o que, se não homem, aquilo podia ser, ou aquele podia ser, né? Certamente aquele podia ser um ex-homem, né? Então, eis no que ele se tornou. Esse projeto, né, tão presente, né? Esse projeto tão presente de perder-se na escrita do Vicente, de perder-se enquanto homem, de se tornar um ex-homem com seu rosto perdido, como é colocado numa das mais belas fábulas que eu conheço, num dos mais belos poemas que eu conheço, que eu vou ler para vocês, né? Que é a passagem que eu escolhi na voz do Vicente, com o Vicente falando, para abrir o filme, né? É a passagem que eu e a Dani escolhemos, que eu escolhi para colocar da abertura do filme que eu e Dani fizemos com o Vicente, né? E vou cometer uma heresia aqui, que é de ler em voz alta aquilo que o Vicente já leu de uma maneira tão maravilhosa, e eu acho uma das passagens mais bonitas que eu conheço da literatura. E eis, atarjada e luminosa e sempre oculta. Vou começar de novo. E eis, atarjada e luminosa e sempre oculta coisa, a vida, então ali. Pois, curiosos para saber o que havia sido feito dos nossos rostos, fomos procurar os nossos antigos rostos nas águas dos rios. Vimos vários rostos passando, levados pelas águas. Eram os nossos rostos, mas misturados como estavam, e sendo levados juntos para onde não sabíamos, como reavê-los? Tentei pegar o meu rosto que passava sorrindo, mas as águas eram muito velozes e só consegui pegar o rosto de um outro que não era o meu. E esse rosto, não cabendo em mim, tive que devolvê-lo, chorando, às águas outra vez. Eu corri muito tempo ao longo do rio e ao longo das águas, perseguindo o meu rosto que se afastava. E como eu, outros também corriam perseguindo seus rostos naquela água veloz. Mas o rio terminava num abismo e levou em suas águas todos os nossos rostos com ele. Se precipitaram, se desfazendo nas pedras lá embaixo, os nossos rios e os nossos prantos. Seivas sempre afloram por fendas sem esperanças? Ficamos olhando com ternura a espuma branca que se formou dos nossos rostos misturados e perdidos para sempre. E dizíamos baixinho, com soluços iguais ao do homem quando ele nos beijou: para sempre, eis que se foram. E nunca mais um rosto. Dizíamos na margem do rio. Esse poema, né? Essa fábula, né? Grandiosa, né? Em que não há uma coincidência entre o homem e seu rosto, né? Há um descompasso entre eles, há um descompasso entre o homem e seu rosto,
um desajuste entre o homem e seu rosto, há um rosto perdido, né, de uma maneira tão comovente colocado, né, há um rosto perdido de quem houvesse um rosto, poderia ser um homem, mas não, né? Com o rosto perdido, primeiro procura-se o rosto nas demasiadamente velozes águas que passam dos rios, como quem a princípio reluta em fazer o luto do seu próprio rosto, ou seja, reluta em fazer o luto de si e do homem que havia em si. Passa o rosto inacessível, rindo certamente de modo irônico, para esse que, chorando pelo rosto perdido, quer agarrá-lo de volta, julgando-se equivocadamente seu proprietário. Persegue-se o próprio rosto, que se afasta até o abismo do rio, levá-lo a se espatifar contra as pedras lá embaixo. E aí, com o rosto perdido, perde-se a si mesmo, perde-se o homem que havia no homem, ficando nada mais do que o abismo desse ex-homem, o abismo desse ex-rosto, né? É disso que a fábula parece tratar, né? É, para aquele rosto passado, fugido, inacessível, inapropriável, espatifado, né? Uma passagem um pouco posterior a essa citada, a essa fábula, a esse momento da fábula citado, mas que continua ainda a fábula, é, essa passagem ainda se pergunta: por que fechaste a porta do teu espanto? Né? Sendo o rosto que fecha a porta do espanto, é preciso abri-la. E a chave que a abre é exatamente a passagem do rosto que foge, a fuga do rosto, a inapropriabilidade do rosto, a inacessibilidade do rosto, sua perda e, por fim, seu espatifamento, né? No abismo, cai no abismo e se espatifa lá embaixo nas rochas do rio, né? No abismo, numa catarata lá embaixo, né? No luto, então, pela impossibilidade do rosto, no luto de si, no luto do humano, as águas salgadas das lágrimas, diz o Vicente, se misturam às águas doces do rio. Sal e doce, os contrários misturados nas águas do rio, que os atacam, desculpa, né? Sal e doce, esses contrários misturados nas águas do rio, que os acatam, sem contradição. As lágrimas do não rosto. Como é possível, né? Como é possível as lágrimas de um não rosto, né, dissolvidas nas águas do rio? Como os rostos se dissolvem e se dissolveram nessas mesmas águas. Na margem, acaba por ser dito: nunca mais um rosto. Para sempre, eis que se foram. Né? Não se trata, quer dizer, é claro, né, isso é importante, de um acontecimento individual, não é disso que está sendo dito, né, mas de um acontecimento coletivo. São várias pessoas que estão procurando o rosto na margem do rio, sem encontrá-lo, sem conseguir pegá-lo, né? É algo do âmbito do coletivo que o Vicente está falando, né? É, passam esses rostos plurais, né? Ele diz os vários rostos, os nossos rostos, né? Pega-se rostos de outros que, trocados, não cabem no nosso, né? É disso que se trata. Chorando, devolve-se ao rio os rostos equivocados, ficando por não haver mais a possibilidade de encaixe, uma espécie de o rosto é uma máscara, né, que não se encaixa, né, aquilo, ao lugar do que antes era rosto e que não é mais, né, e ficamos, então, sem rostos, como pessoas com rostos desencaixados, desajustados, tornando-se logo sem rostos, né, tornando-se um nós formado por esses que não têm rostos, né? Esse nós sem rosto, né? Parece que é disso que se trata essa fábula, da criação, né? De um tornar-se um nós, um coletivo sem rostos, né? Eis repetidamente a experiência de um coletivo constituído por um nós, nossos rostos, ele diz, né? Como eu, outros, ele diz também, constituindo
constituído esse coletivo por um nós, né, e por aqueles que corriam perseguindo seus rostos na água veloz. Aqueles que um dia tiveram seus antigos rostos, mas não tem mais. Um coletivo formado por quem, repito, perdeu seus rostos, ficando com uma impropriedade. Esse fragmento de poema, né, ou essa fábula, né, ou esse fragmento de narrativa, fala de uma despossessão coletiva, né, de um nós despossuído de rostos, de uma comunidade de despossuídos, de uma comunidade de esburacados, de uma comunidade sem rosto, de uma comunidade abissal. Com a perda nomeada dos rostos, a ênfase recai nos rostos perdidos e em suas ausências consequentes. Nomeia essa experiência pela perda do que já não se tem. Eis que se foram para sempre. Nunca mais um rosto. Isso, é importante também, não leva a uma indiferença a fazer com que a perda, né, a fazer com que na perda dos rostos todos fiquem iguais, como se houvesse uma negatividade absoluta, universal, né? Não, não se trata disso. Parece tratar de que isso faz com que haja singularidades na perdição das identidades, né? Temos uma comunidade abissal da perdição a aprender a lidar com esse abismo que faz os rostos se espatifarem, lançando os despossuídos, né? Os despossuídos, é importante a gente guardar isso, em um novo momento. Então, que comunidade é essa, né? Que comunidade é essa? Uma comunidade de despossuídos, de abismados, de espantados. Não exatamente uma comunidade sem pressupostos, mas uma comunidade com o único pressuposto do que perdeu, do que se sabe perdido, com o único pressuposto dessa perda e de saber que perdeu. Essa comunidade não sabe mais o que é ter rostos, mas sabe o que é a experiência de ter tido rostos e do espanto de não os ter mais. Há um traço que resta do ter sido que se perdeu. Com esse traço, né, com esse resto do rosto que se foi, com esse saber do que se perdeu, abre-se a possibilidade de uma comunidade de rostos perdidos. Uma comunidade de perdição a aprender a lidar ternamente com sua perda, com suas despossessões, com seus abismos, com seus espatifamentos, né? Como lidar com tal precariedade, com tal perda, com o resultado de tal espatifamento? Que ética há de vir da perda dos rostos e de uma comunidade dos despossuídos? Sem rostos, é possível a demarcação de diferenças hierárquicas entre aqueles que antes eram humanos e os animais? Que ética há de vir dessas mortes dos rostos, desse, diz ele, sem mim, mas em mim, né? Desse sem nós, mas em nós, dessas lágrimas pelos espatifamentos do rosto? Que ética é essa de uma lágrima, né? Das lágrimas, da perda dos rostos, do sofrimento pela queda, desse luto? Que ética é essa que pode provir disso? Me parece que é isso que está sendo proposto na fábula lida, né? No fragmento da fábula lida. Que política há de surgir desse sem sentido da perda dos rostos, desse sem sentido das lágrimas jorrando, sem que haja rostos por onde ela possa jorrar? Por onde jorram essas lágrimas, né? Que política pode surgir dessa morte dos rostos, desse luto da morte dos rostos e de quem sobrevive? A gente podia desdobrar essas perguntas ao infinito, que são perguntas que ficam latejando ao lidar com essa fábula, né, tão maravilhosa da perda dos rostos, né, da perda da procura e, por fim, do espatifamento final do rosto e, consequentemente, de uma impossibilidade de se retornar a ter rosto, né? E como lidar com isso? Quer dizer, aos que antes eram humanos, ou a gente podia falar aos que andaram sendo humanos, resta aprender, como as estrelas, a falar sem rostos nem bocas. Como diz o Vicente,
às estrelas, falar sem boca. Essa perda do rosto implica que se aprenda a falar sem boca, né? Aprenda a falar sem boca. Claro que isso é uma aporia para nós, né? O que é esse falar sem boca, né? O que é esse falar sem boca? Sobreviver em tais condições parte de uma situação de extrema precariedade, da maior vulnerabilidade possível, do limite do modo de viver dos verdadeiramente despossuídos. Nessa ética dos despossuídos e nessa política dos despossuídos, há vozes e rumores que vocalizam uma precariedade do que é antes ou depois da linguagem articulada, antes ou depois do humano, chamando-nos a atenção para essas vidas de privações e despossessões violentas. Se em nossa sociedade se trata invariavelmente de recusar a privação e a despossessão, acusando-as, incriminando-as, policiando-as, prendendo-as e matando-as, no poema de Vicente Cecim, de Vicente Francesim, as privações e as despossessões tornam essas vidas irrepresentáveis, incapturáveis e conhecedoras do fato de ser, pelo rosto que elas eram, antes apreendidas. Assumir uma perda, portanto, do rosto, com sua consequente perda de imagem, é afirmar uma linha de fuga da posse, né? Uma linha de fuga, algo que escapa à posse, tanto do privado quanto da privatização, tanto do próprio quanto da propriedade. Não à toa, Ó Ser de Espanto nos é apresentado como uma canção do desamparo. Isso é o que é dito no próprio livro, né? Que o Ó Ser de Espanto é uma canção do desamparo, onde o Ó pode ser tanto vocativo, né, como artigo, claro, né, fazendo-nos pensar que o ser que traz o espanto, sendo menos que homem, é um ser desamparado, né? Ele é totalmente desamparado. Ser, desamparo, espanto, né? A gente poderia criar esse tripé, ou então ser igual a desamparo, que é igual a espanto, né? O nosso desamparo é o nosso espanto, de alguma maneira. Há algo nessa comunidade desamparada que faz encontrar no limite do desamparo, no limite do não sentido, das vozes e dos rumores, no limite da fragilidade, né? No limite da exuberância, ou seja, de encontrar na floresta, né? Se encontrar na floresta uma possibilidade de vida exclamativa onde não se a pode encontrar mais, né? Como disse, andara se faz com a tradição dos indígenas, dos negros, dos caboclos, dos ribeirinhos, dos povos, né, dos despossuídos, e não com o privilégio dos colonizadores, dos neocolonizadores, dos liberais e dos neoliberais, né? Fazendo o luto dessa perda, no fragmento mencionado, né, na fábula, é dito que ficamos olhando com ternura a espuma branca que se formou dos nossos rostos, misturados e perdidos para sempre. Aí andar, a gente poderia dizer, então, ficamos olhando, vou repetir, ficamos olhando com ternura a espuma branca que se formou dos nossos rostos misturados e perdidos para sempre. A Andara, então, uma terna comunidade das espumas, das minúsculas bolhas, das vidas minúsculas que se agitam conjuntamente. Andara nos ensina a ser desse saber da perda dos rostos, dessa impossibilidade, desse luto bem-sucedido por suas mortes, dessa despossessão que, quando já não se tem esperanças, aí pode, então, abrindo a porta do espanto, aflorar o que o Vicente chama na própria fábula a sempre oculta coisa, a vida. Né? O chamado selvagem, né? O chamado selvagem do animal, a seiva da floresta. Afinal, só pode haver o excesso de vida ali onde há também, igualmente, a precariedade da morte, né? Da morte. Então, deparamo-nos, né, com uma comunidade de ex-homens, a gente poderia dizer,
uma comunidade de ex-homens sem rostos, à espreita da vida, à espera de aves e asas para irem, de baixo para cima, leves, no vento, para chegarem ao, como Vicente escreve, os dois Os, né? Um O pequeno e um maior, que dá o símbolo do infinito também, né? Do que um dia fora homem, né? Essa mudança, né? É, já que o alado é aquele que diz, eu sou o que está trazendo a alegria, a traição, com as asas e os rumores do vento, os ex-homens podem finalmente viver a alegria, a traição. Alegria parece ser outra palavra para dizer a sempre oculta coisa à vida, no caso do Vicente, né? Ou então, como é dito também no livro Em Viagem a Andar, o livro Invisível, é preciso atravessar o que nos nega para chegar ao sim, né? Atravessar o que nos nega, chegar ao sim. Atravessar a perda do rosto para chegar à afirmatividade, né? Mesmo as cegas, sempre se vagou em Andara, sempre se passeara em Andara, alcançando então, nesse exato momento em que Andara, mesmo que pela violência e traição, a afirmatividade, a alegria, a tarjada e luminosa coisa, a vida, então ali. Chegando ao fim aqui da apresentação, né? A esses ex-homens que perderam seus rostos, a esses seres da precariedade, né, um dos livros tardios de Andara, né, já pode dar um nome. Qual o nome desses homens sem rosto? Né? Ou desses ex-homens, melhor dizendo, né? Qual o nome desses ex-homens que perderam seus rostos? É o que o Vicente vai chamar depois de humano, escrito sem H inicial, ele joga o H inicial para o fim, né? Então começa com U, a palavra humano, e termina com H, né? Ele inverte o humano ao contrário, né? O humano sem o H, né? Começado com U, né? E esse O para o fim, né? Esse H inútil, vazio, aspirado, né? Ou então essa abertura para o ser, como Vicente diz, e que cria o que os gregos também pensavam, alguns filósofos gregos, com o espírito forte grego, né? Que era exatamente uma maneira de se dizer essa abertura da linguagem para o ser, digamos assim, né? Ou então, como escrito também no O Ser de Espanto, no poema chamado A História, que eu vou ler para vocês. Em Andara, é quando os homens esperam um anoitecer mais calmo, que vem as noites da vida nos lançar pedras de sombras e asas de areia vêm nos açoitar. Sendo assim, em Andara, ó ser de espanto, ó ser de espanto, ó ser de espanto, passando, pois, aquele homem a se chamar assim, ser de espanto, pois esse o nome que lhe deram quando ele nasceu. Dos escritores que eu já conheci, né, nenhum habita sua obra como Vicente Cecim, que parece, e para quem conhecia Vicente Cecim, certamente percebeu isso, né, que o Vicente não saía da sua obra, não saía de Andara, né, jamais poderia sair de Andara, na verdade, né, na medida em que o que ele cria é uma maneira de estar no mundo por Andara, né? Uma maneira de estar no mundo para que possa nos ensinar a todos nós o que ele disse no filme que a gente fez com ele, né? No Vicente Francescin, O Animal na Montanha. Na penúltima frase, a última frase eu usei como epígrafe, né? Da nossa conversa de hoje, eu vou usar agora que eu coloquei como a penúltima fala dele no filme, né? Que ele diz assim, falando desse, a gente poderia associar isso a esse O Ser de Espanto, né? O homem deve viver como poeta, mesmo que não escreva nada. Ele deve viver como poeta. Ele deve dormir como poeta, acordar como poeta. Essa é a maneira de perceber a vida,
não tem uma fórmula política, não tem uma fórmula estética, não tem uma fórmula mística, não tem nenhum tipo de fórmula de caminhar. O único caminho para você viver na lucidez é viva como um poeta. Nesse sentido, você não precisa criar poemas. Todo o seu viver já é dentro do poema. A vida já é um poema que você vive, que você vivencia. De sua maneira de vivenciar esse poema que é a vida, você vai revelando a outros que eles estão dentro do poema que é a vida. E também por isso, guardemos mais umas palavras, mais uma vez, as palavras do Vicente, né, que eu escolhi para colocar no fim do filme e no começo dessa minha fala de hoje, na certeza de que Vicente Francescin, uma vez que existiu, não pode mais nunca deixar de existir. Disse Vicente, de novo, eu tenho um sentimento assim, muito claro, que é o seguinte, uma vez que existiu, nunca mais pode deixar de existir. Uma vez que existiu, não pode mais nunca deixar de existir. Fiquemos com Vicente Francescin. Muito obrigado. Muito obrigado, Alberto. Bela, bela palestra, bela fala. Todos aqui elogiando. Paulo Benites. Paulo, querido. Grande abraço para você, tão querido. Paulo. Juliana está perguntando qual é o texto, a prosa poética, a fábula que você leu. Onde está? É, qual dos livros de Andara que está? Está... Lembra? Está no, no... É uma passagem chamada Homem com Semente nas Mãos. Né? É, eu não coloquei aqui em qual livro está, mas procurando pelo Homem com Semente nas Mãos, você vai encontrar. Eu não botei a referência certinha aqui, né? Mas é essa passagem. Certo. Bruno Cecinho está aí. Maria João. O nosso teto é até meio de e-mail, se alguém ainda quiser perguntar alguma coisa para Alberto, Heloísa, Helena, comentando que a obra de Cecim parece superar facilmente o vício da ocularidade, que está na base do modo ocidental de construir conhecimento. Retirando a centralidade do olhar, provoca que outros sentidos sejam ativados na leitura, que afetam e se integram aos fluxos de leitura. Você pode comentar um pouquinho as pistas que a obra oferece no sentido do manejo de uma epistemologia outra, algo assim, que também tem a ver com o antes e depois do humano? É, eu acho que essa outra epistemologia seria essa que a gente tentou ver ali, né? E já no começo da fala, né? Pegando a dedicatória dele, né? Assim, essa epistemologia de um para além da racionalidade, né? E que implica essa junção, né? É, da vigília e do sonho, como eu falei, né? Do pensamento, da fabulação, né? E por aí vai a todas essas possibilidades, digamos assim, de uma não contradição entre esses polos. Né? Acho que seria uma espécie de uma epistemologia poética, né? É, não segregadora dos contrários humanos e uma contradição. Né? É, que haja o contrário, mas que não as contradições. Né? Que haja esse homem sem rosto, né? Que haja essa perda do rosto que implica uma fratura da gente. Como que é falar através dessa fratura, né? Dessa fratura que possibilita ela mesmo o sonho, né? Certamente. Né? Então, acho que teria que ser pensado. Agora, é uma pergunta muito complexa também, que eu acho que eu não estou aqui, né? Eu não estaria aqui para responder essa pergunta. Quer dizer, o que eu pediria era que você fosse mais uma dessas leitoras de Andara, que desdobrassem Andara. É, nessa própria colocação que você faz, que é muito boa. E, Alberto, quando você comenta o livro como um lugar para se habitar, seria naquela perspectiva de
de que a linguagem é a casa do ser e nela habita o homem. Eu acho que seria Vicente, outra perspectiva. É, eu acho que o Vicente talvez possa transitar por isso, né, também, né, por uma questão ali, que pudesse vincular a linguagem a casa do ser, mas eu não sei, porque eu acho que no caso do Vicente, né, como a gente terminou ali, por isso também eu usei a passagem quase final do filme, né, quando o Vicente fala que deve se viver como poeta, né, e, no entanto, que não é o livro exatamente que compõe o poeta, né, mas que se trata de uma vida poética, né. Eu acho que talvez Andara seja isso, né, porque Andara não é só o livro, né, eu acho que Andara é essa grande mitologia, né, que nos envolve, né, que o Vicente é capaz de criar, né, quer dizer, acho que não é uma habitação sólida, né, nem é uma habitação de uma casa, no sentido que tenha paredes, né? Mas muito pelo contrário, é uma habitação totalmente instável, totalmente precária, né? É uma habitação do excesso e da falta, né? Assim, do excesso e da falta. Agora, é claro que a composição disso é pelas palavras, né? Mas eu acho que o universo que o Vicente traz à tona, apesar de ser nas palavras, é um universo para além das palavras, né? Quer dizer, daí essa dimensão que eu falei, de uma dimensão de fazer um português falar arcaicamente também, né? Tem essa dimensão de uma certa experiência do arcaico, né? Tão bem caracterizada pela Amazônia e pelas tradições amazônicas, indígenas, né? Então, quer dizer, você habita, na verdade, me parece, é essa tradição, né? É essa tradição impalpável, né? Essa tradição impalpável e, ao mesmo tempo, aberta, que a gente tende a cada momento recompor pela poesia, né? Acho que é essa recomposição pela poesia que ele traz para nós de um universo incomensurável, né? Então, eu poderia dizer como habitar, né? Seria habitar esse incomensurável, né? Habitar a precariedade e o excesso, né? A falta e o incomensurável, né? Eu acho que seria esse sentido, né? Obrigado, Alberto. A Maria João Cantinho está perguntando se você vê proximidade da obra do Cecim com a Maria Gabriela Lençol. Você sabe que eu nunca li Maria Lençol bem como eu deveria de ler, entendeu? Eu tenho essa carência, uma das muitas carências que eu tenho, né? Uma foi essa mesmo, né? De nunca ter lido... Eu já li um livro dela um tempo atrás, mas eu nunca li ela a sério. Então, eu não teria como te responder também isso, né? Mas eu acho que se você faz essa pergunta, né, se você coloca, se eu vejo, é porque certamente há, já que você tão bem conhece tanto a Maria Gabriela Lençol quanto o Vicente, né? Então, acho que você é alguém que poderia dar essa resposta muito melhor do que eu. E se fosse o problema desse fantasmático aqui, né, que não é exatamente o do Vicente, da internet, né, do virtual, é que se fosse no presencial você poderia falar disso, né? Você poderia falar dessa tua leitura de uma proximidade do Vicente com a Maria Gabriela Lençol, né? A Maria Inês de Almeida mais cedo também mencionou a Lençol aqui na conversa, às 11h30. Também viu a Maria Gabriela na sua fala. Aí também tem a pergunta do Paulo Benites. Sempre se lembra do Manuelês Arcaico, do Manuel de Barros, tudo com meus conselhos quando leio Cecim. Você vê alguma aproximação? Não, sem sombra de dúvida, né, Paulo? Eu acho que não é à toa que o Vicente gostava muito do Manuel de Barros, né? O Vicente já falou comigo nas conversas, né? Mencionava vez ou outra o Manuel de Barros. Agora, o que eu acho também é que tanto o Vicente quanto o Manuel de Barros amavam de paixão Guimarães Rosa, né? Então, acho que também tem um tripé, né? Obviamente, sem reduzir Manuel de Barros e sem reduzir Vicente a Guimarães Rosa, obviamente, né? Mas eu acho que tanto o Manuelês arcaico, né, do Manuel de Barros vem bastante impulsionado por Rosa, né, ainda que por muitos outros, no caso do Manuel de Barros, Padre Antônio Vieira era fundamental também, né, para a escrita do Manuel de Barros, né, e acho que tem Rosa aí como esse outro tripé, né, eu acho que tem um casamento do Manuel de Barros, Vicente, Rosa, né, com essas três figuras que querem revolucionar, né, a própria língua, né, e Rosa recriando o sertão, né, criando esse sertão
que está em toda parte, ou esse sertão que não está em lugar nenhum, né? O Mano de Barros no Pantanal, né? Esse Pantanal no qual não se passa réguas, né, Paulo? Como ele fala também, né? Essa horizontalidade do Pantanal, né? Essa dividida de uma horizontalidade sem barreiras do Pantanal, né? Assim como o sertão está em todo lugar, ou o sertão está em lugar nenhum, no Pantanal não se passa réguas, não há medidas para o Pantanal, né? O Pantanal é uma desmedida. Assim também andar em Vicente, né? A gente tem o sertão, o Pantanal e a floresta, né? Essas três dimensões, né, Vitor? Da habitação de cada um, né? Dessas três dimensões de uma habitação possível, que ao mesmo tempo existe ao mesmo tempo algum tipo de territorialidade, mas existe também uma fabulação para além dessa territorialidade que faz com que nos três casos, né, que os três casos não sejam limitados geograficamente, né? Poderia dizer que Pantanal para o Manuel de Barros, Sertão para o Guimarães Rosa, ou Andara, ou a Floresta para o Vicente, estão em toda parte também, né? Na entrevista que a Luísa e eu fizemos com o Cecim, a gente pergunta as referências e as leituras recentes dele. Aí ele diz que na poesia, Manuel de Barros e Jorge de Lima, ele responde. E na ficção, Guimarães Rosa e Clarice Lispector. Pois é. Ele ainda era uma das referências ainda para ele. E Jorge de Lima também, muito, muito bem lembrado, né? Porque a invenção de Orfeu, né? De novo, essa fabulação de uma reinvenção da ilha, né? De uma ilha, né? De um lugar também, né? Eu acho que são poetas comprometidos com essa reinvenção dos lugares, né? Assim, né? Daí que eu chamei a habitação, uma habitação precária, né? Uma habitação instável, né? Mas dentro disso também, Jorge Lima também, certamente. Bom você ter lembrado isso. E aí, Paulo, se tiver interesse, na revista Labirinto e Dauni, a entrevista, a Maria Inês, sobre a Lençol ainda, comenta que o Vicente não se sentia muito próximo dela. Assim, a Maria Inês é muita proximidade. E tem mais uma pergunta, acho que já para encerrar, a última. Rafael Senra, puxei quais as explicações políticas de andar em tempos de ecocídio? Imaginar a Amazônia uma maneira de preservá-la? Pois é, Rafael, eu acho que é fundamental, né, a gente voltar ao Vicente, né? Quer dizer, sempre foi importantíssima essa volta ao Vicente, né? Eu acho que o Vicente tem de ter seus livros muito mais divulgados e ele tem que ser muito mais pensado, né? Tem que ter um trabalho muito maior, e eu acho que a gente vive um momento agora muito necessário, né? Exatamente por isso que, num certo momento, eu falei, né? No momento em que a Amazônia é incendiada, né? E que há um terrorismo ecológico na Amazônia, né? Assim, acho muito necessário, sim, ser trabalhada a escrita do Vicente nesse momento do ecocídio, como se fala, né? Assim, acho que é um dos grandes escritores que a gente tem para nos engajarmos nessa luta poético-política, né? Que para nós é tão importante, né, Rafael? Então, acho que é um momento mesmo que precisamos pensar com o Vicente também, com vários outros também, mas precisamos pensar com o Vicente também, né? Para pensar uma Amazônia possível, né? Para pensar uma Amazônia... para guardar a memória dessa Amazônia, né? Arcaico contemporânea, poderia dizer, né? Arcaico contemporânea, né? Para guardar essa memória e, ao mesmo tempo, para uma afirmatividade de um pensamento da Amazônia que a gente deseja também que seja, que tenha um gesto político nessa direção, né? Então, acho que pensar o Vicente politicamente hoje é mais do que necessário, né? Me parece. Complementando aí, Rafael, passo a palavra de novo ao Vicente. Ele escreveu na entrevista que a violação da Amazônia avança ferozmente sempre, e aí repetiu uma frase do Manifesto Cural, de que a nossa história só terá realidade quando o nosso imaginário a refizer a nosso favor. Essa frase também está na apresentação da edição nova do Viagem a Andar, essa edição completa. Então, acho que aí responde aí, né, essa questão do Rafael, que imaginar... E foi ali a frase que eu citei num certo momento ali, quando estava lidando com a reflexão, né?
Aulos, indígenas, negros, ribeirinhos, caboclos, etc, etc, etc. Uma frase maravilhosa, né, do Vicente, que é essa de refazer a história a nosso favor, reler a história a nosso favor. Então, tem uma dimensão estrita, né, bastante política aí, que eu acho que tem que ser explorado mesmo nesse momento. Né? E toma lá também o Walter Benjamin. Bom, gente, muito obrigado a atenção de todos, muito obrigado ao Alberto Puxeu, ao Mel, mestrado em Estudos Literários, que nos emprestou aí o canal de última hora para poder fazer a transmissão. Vai ficar gravado, quem não pôde assistir, vai estar gravado, podem compartilhar o link. Peço que se inscreva aí no canal também, talvez o evento, não sei se vai continuar aqui nesse canal, talvez. Conversar com a, ver com a organização, eles vão divulgar. Então, foi um prazer, Alberto, Puxeu, foi uma honra. Muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Muito obrigado, Vitor, de novo também. Obrigado, Elisa, mais uma vez, a toda a comissão organizadora, a UNIR. Abraço no Paulo, professor da UNIR, né, que está aqui também. Agradeço também todos que estavam aqui assistindo, né? E tenho certeza de que muito mais do que assistir uma fala sobre o Vicente, o mais importante aqui hoje era a gente compartilhar essa memória do Vicente coletivamente, né? Assim, acho que a fala sobre o Vicente aqui, por isso agradeço muito o Vitor, né? É uma maneira da gente estar junto com o Vicente, né? Mais uma vez agora, e espero que sempre, né? Espero que sempre, uma vez que, né, o que existiu nunca mais pode deixar de existir. Então, fiquei muito comovido em vários momentos, né? Claro que falar do Vicente nessa contingência do momento, né? É muito tocante, né? É muito comovente. Então, agradeço também por isso, né? Por terem me convidado para falar do Vicente, que casualmente seria com ele, que seria muito mais alegre, né? Seria muito mais vivo, né? Seria escutando o próprio Vicente também, né? Mas na ausência dele fica mais melancólico, né? Ainda que a gente tenha que trazer também nessa melancolia uma alegria da comemoração dessa pessoa tão maravilhosa que ele foi, né? E dessa obra tão, tão grandiosa, dessa escrita, né? Dessa escritura tão grandiosa que é a do Vicente. Muito obrigado. Então, a Heloísa confirmou que as próximas atividades do dia serão nesse canal, acho que a Unir ainda está com problema de internet. Então, agradecemos aí a presença de todos e todas. Agradeço ao Puxão mais uma vez. E abraços, até a próxima. Abraço, Vitor. Abraço a todos e todas também.